Aqui, ó. A vovozinha vai dar esse chocolate pra você. Eu vou lá no banheiro. Só que você não pega, não, tá? Você espera, vovó? Então tá bom. Vou deixar aqui, tá? Mas não pega. Agora eu venho. Espera a vovó pra nós comer junto. Pera aí. Já volto. Era vovó, vovó já vai, dorminha. Estamos juntos agora aqui para estudar um pouquinho mais da palavra de Deus. Estou com meu guia aqui nas minhas mãos. Nós estamos estudando. Dorminha, eu vou, já vou. Dorminha, vovó, vai. Nós vamos estudar, acompanhar a adoração e o contexto da educação. Já vou, vou pegar com você. Já vou pegar, tá? O seu guia. Já vou pegar com a palavra. A palavra de Deus. A gente volta já. Não. Já vou pegar com você. Então, tá? Vamos lá, vai pegar a palavra. Peraí. Vamos lá, tipo, não, né? Você pegou? Você pegou, meu amorzinho? Você não comeu, não? Não? Não comeu? Agora pode comer. Come.